acessando o arquivo de Anton Shaw, conhecido como Criador de Bonecas. Criador de Bonecas Morto. Caso encerrado. Se fosse eu morto em uma daquelas jaulas, teria matado ele? Temos que ser melhores do que nossos instintos primitivos. Me desculpa por ter saído escondido naquela noite. E também na noite anterior? Não tanto. Impedimos o criador de bonecas. Fui criado para ser soldado supremo.